Olá, pessoal! Tudo bem? Sejam bem-vindos. Olha, agora que eu vi, eu já estava ao vivo. Estava ali vendo se estava tudo certo. Bom, para quem é novo por aqui, o meu nome é Bruna Maílio e por aqui eu te ensino como utilizar as ferramentas musicais para otimizar o desenvolvimento dos seus alunos. Principalmente, né, em especial, crianças de 3 a 7 anos de idade. Então, se você já gosta dessa temática, já passa a me seguir por aqui. E, bom, vamos lá. Essa é uma live que eu faço toda terça-feira, às 9h15, aqui no YouTube, né? A ideia com essa live é fazer como se fosse um jogo interativo com vocês aí do outro lado. Então, eu vou fazer como? Eu sempre vejo se tem alguém no chat comigo. E se sim, eu peço para que vocês vão colocando aqui no chat uma das habilidades humanas que estão ali, que estão aqui na tela, que vocês gostariam de me ver falar a respeito. Caso vocês tenham também algum caso que vocês estejam enfrentando em sala de aula e queiram compartilhar, estou com um aluno que tem dificuldade com determinada coisa. Ele não consegue fazer isso. Enfim, aí vocês colocam para mim no chat e aí eu uso o que vocês colocaram no chat como temática da live. No caso, eu pego essa dificuldade e falo de que maneira seria possível trabalhar isso usando música, tá? Hoje, no caso, infelizmente, não temos ninguém aqui ao vivo comigo no chat. Então, quando eu não tenho ninguém ao vivo, eu uso minha super caixa. E aí, aqui tem vários papéis que eu deixo. E aí, eu vou sortear um desses papéis, que é uma das habilidades humanas que vocês estão vendo ali. E aí, a que sair é a que eu vou usar para trabalhar na live de hoje. Combinado? Então, vamos lá. Vamos ver o que que vai sair hoje. Deixa eu sortear. Meu Deus. Ai, Jesus! Coordenação motora fina. Aliás, gente, essa habilidade eu já fiz, né? É uma das que mais deu visualizações aqui no canal. Então, bora de coordenação motora fina. Aproveitando, né, ó, olhando ali todas as ferramentas musicais que eu tenho para utilizar, na coordenação motora fina, eu poderia usar figuras rítmicas para trabalhar. Opa. Eu poderia usar figuras rítmicas para trabalhar a coordenação motora fina, poderia usar andamento, poderia usar cifra, se eu fosse tocar em um instrumento que permite tocar harmonias. Escrita de partitura, né? Se eu for tocar, eu também vou. Se eu for ler uma partitura, né? Eu também vou usar a coordenação motora fina, ler tocando. Notas musicais eu posso fazer algumas atividades que tenham relação com coordenação motora fina. Deixa eu ver o que mais. Instrumentos musicais, exceto a voz, praticamente todos os outros eu vou usar coordenação motora fina. Criação de melodia, né? Se eu for tocar também. Criação de harmonia, né? Que tem a ver lá com cifra e outras coisas também. Quase todos esses que eu falei eu posso utilizar para trabalhar a coordenação motora. Eu vou tentar usar algo que eu nunca utilizei. Gente, eu tive uma ideia. Eu vou usar um joguinho que ontem eu usei com uma aluna, que na verdade ela criou, ela deu a ideia do joguinho, e aí eu usei a ideia dela a favor para trabalhar memória. Só que aí hoje eu vou usar este jogo para trabalhar coordenação motora fina.
Então, para essa atividade, eu vou usar as notas musicais como código e vou criar códigos para trabalhar a coordenação motora usando as notas. Acho que vocês vão gostar, hein, gente? Acho que vai ficar bem legal a live de hoje. Vou ampliar a tela para vocês me verem aqui, grandona. Opa, peraí. Pronto. Estão me vendo bem? Me ouvindo bem? Espero que sim. Peraí, vamos lá. Vou pegar aqui primeiro e mostrar o joguinho para vocês. Foi ela que fez, gente. Uma fofura. Uma aluninha muito fofa, linda. Ela tem 8 aninhos. Ó, ela fez um come-come. Peraí. Oh, meu Deus. Deixa eu abrir aqui o come-come. Nós fizemos na aula de ontem um come-come de notas musicais. Então, ó, depois de fazer o come-come, nós abrimos e colocamos. Vou mostrar como é que ele ficou aqui dentro para vocês verem. Olha que legal a ideia, gente. Aqui nós pegamos as cores que eu utilizo para as notas musicais e eu pedi para ela escrever também o nome das notas para ficar mais claro. E é legal que ela já está trabalhando coordenação motora fina para pintar, para fazer o desenho da bolinha e também para escrever as sílabas lá, né, as monossílabas das notas. Então, essa já é um trabalho ali de coordenação, porque foi ela quem fez, tá? E aí dá para você também, mesmo alunos que ainda não leem, não escrevem, se você coloca na lousa, né? Ai, dó! Aí você escreve lá na lousa e pede para eles copiarem, mesmo que eles vão escrever torto, estranho ainda, já é um ótimo treino, né? Inclusive para eles irem juntando, né, a sonoridade com o que eles estão vendo ali escrito, porque você vai explicar, ó, o nome desse daqui que a professora escreveu é dó. Então ele já sabe que a sonoridade de D com O é dó. Aos poucos ele vai intensificando. R com E é ré. M com I é mi. E aí eles próprios podem ir anotando do jeito que eles conseguirem. Isso, claro, né, gente, para crianças de 5, 4, 6 anos. Para as menores, acho que já vai ser mais difícil, talvez, desenhar as sílabas. Mas aí, qualquer coisa, você pode só usar as corzinhas e pedir para eles tentarem pintar dentro da bolinha. Já é um jeito de trabalhar a coordenação. Aí, observem, ó, a gente utiliza o vermelho para a nota dó, o laranja para o ré. Você pode tirar um print também, tá? O amarelo para o mi, verde para o fá, azul claro é o sol, azul escuro é o lá e o roxo é o si. Aí eu vou fechar agora o nosso come-come. E bom, aí depois vocês podem pedir para a própria criança, ó, colocar os dedinhos lá dentro do come-come. Aliás, né? Assim. E fazer. Tá, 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 tá. Ela também tá trabalhando a coordenação, né? Ao abrir e fechar o come-come. E aí, uma das coisas que dá para criar é, por exemplo, se você tiver um instrumento que elas possam tocar, você pode abrir e aí elas escolhem um. Né, fazer em dupla. Então você junta várias duplas, uma faz e a outra escolhe. A hora que a outra escolher, aí ela abre o que ela escolheu. Por exemplo, ó, vou fazer aqui para ficar mais fácil de vocês visualizarem. Ó, tac, tac, tac. Pronto. Vou escolher este aqui. Então eu vou abrir, ó, para vocês verem. Peraí, ó. Então, na minha cartinha saiu sol e lá. Se eu tenho um instrumento musical, ou se você tem tablet, celular, que todas as crianças possam usar,
Tem aplicativos que você pode baixar que tem teclado no próprio celular ou tablet. Um deles que eu mais uso é o Piano Real. Além desse, tem também um site do Google que chama Google Chrome Music Lab. Eu vou deixar na descrição do vídeo, tá, gente? Aí é só copiar. E aí no Chrome Music Lab, gente, ele é incrível. Aí tem vários joguinhos que dá para usar. O primeiro deles, ele é um piano. Então dá para usar esse pianinho. Inclusive, ele vai saindo coresinhas, que são iguais, se eu não me engano, essas que eu uso. Se for diferente, acho que vai ser uma nota ou outra. E aí você pode apertar lá no teclado com as crianças. Então, por exemplo, aqui, se tiver a possibilidade, como eu disse, de um instrumento real ou de um tablet, dá para apertar lá, sol, lá, né? E aí troca. Agora outra criança mexe no come-come, a outra escolhe e o que sair, ela aperta no piano, ou teclado, ou no celular ou tablet. Então, essa é uma possibilidade já de joguinho. Tanto para que elas aprendam notas musicais, quanto para que elas treinem coordenação motora, né? Tanto fazendo ali os desenhos como tocando. E aí vocês podem, até para treinar mais, pedir para que elas toquem todos os dedos e depois só as notas que saiu no come-come. Uma outra ideia dessa para trabalhar coordenação motora fina, quer ver? Deixa eu pensar. Inclusive para crianças, essas daqui, para crianças menores, né? O tocar, ela é bem funcional porque ela só vai usar assim o dedinho e ela pode usar o dedinho depois da outra mão, da esquerda, para apertar. E depois, no final, você pode pedir para ela apertar todos, além do mexer o próprio come-come. Outra ideia que dá para ser usado, deixa eu pensar aqui comigo, gente. Mesmo que não for com come-come, dá para fazer. Dá para fazer dança de dedos. Tum, tum. Tá, peraí. Tum, tum. Uma coisa que dá para criar é um código para cada nota musical. Gente, só para vocês saberem, eu tô demorando aqui porque às vezes eu na verdade estou criando, tá? A partir do conhecimento que eu tenho das notas musicais, de possibilidades de jogos que eu tenho na minha cabeça, eu vou pensando em atividades que vão trabalhar essa temática, né? No caso, o objetivo ali da coordenação motora fina, e que vai utilizar, no caso, notas musicais, que foi o que eu peguei de instrumento ali para trabalhar, né? Como proposta hoje. Então, só para vocês entenderem. Eu tô literalmente pensando no que eu poderia utilizar agora, na hora. Uma coisa que me veio na cabeça é que nós poderíamos pensar em um movimento para cada nota musical. E aí a gente já mostra para as crianças também. Essa já é uma outra possibilidade de intervenção, tá? A gente vai usar o come-come, mas primeiro eu vou explicar essa diferença de como nós vamos usar ele. Uma possibilidade, então, para organizar, né, é tocar igual eu expliquei. Faz em dupla, e aí a nota que sair, elas apertam, seja num instrumento físico, ou num digital, seja num piano no celular ou no tablet. E aí, essa outra possibilidade agora é a seguinte. Nós vamos criar sete movimentos utilizando as duas mãos. Então, vou dar um exemplo aqui. Eu posso fazer trançando um movimento, tá? Então, ó, uou! Uou!
E posso ainda pôr som, hein? Uou! É o primeiro movimento, que seria o da nota Dó. Aí depois eu faço um outro movimento, deixa eu ver. Alguma coisa que elas vão usar os dedos, tá? Como a ideia é trabalhar a coordenação motora fina. Ó, tá, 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 tá. Tá, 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 tá. Tá, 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 tá. Essa pode ser outra. Outro movimento. Então, ó. Uou! Uou! Tá, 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 tá. Esse pode ser o ré. Se você achar que esses que eu tô dando, gente, são muito complicados para os seus alunos, aí o que, que você pode fazer? Adaptar, tá? Então, ah, isso aqui é muito difícil? Qual seria uma variação mais fácil desse movimento? Sei lá, fazer tá, tá, por exemplo, ó, só juntar os dedinhos assim. Ou então, por exemplo, fazer tá, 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 tá. Não sei. Aí vai pensando em algo que seria fácil para eles executar. Vou pensar agora num terceiro movimento. O terceiro movimento seria, deixa eu ver. Deixa eu pensar numa coisa que pode trabalhar os dedos. Ah, ó, esse é legal. E esse então pode ser o Mi, ó. Eu escorregar os dedinhos, recolho os meus dedinhos. Então eu pego esses três movimentos e aí eu vou usar o come-come de uma outra maneira, tá? Ao invés de eu usar as cores que estão dentro dele, eu posso usar o código. Aí eu posso usar tanto a cor quanto o código. Aí você tem que ver o que, que é mais simples para a idade que você está trabalhando, se é a cor ou o código. Aqui, ó, quando eu abro o come-come, observem que eu tenho uma possibilidade grande, duas, três e quatro. Então, eu posso usar só essas quatro ao invés de usar aqui embaixo que tem sete, tá? Então, eu vou colocar uma nota aqui, uma aqui, uma aqui e uma aqui. Vou fazer para vocês verem, ó. Dó. Ré. Mi. Fá. Vou mostrar para vocês. Ó como ficou. Dó. Essa região toda é o Dó. Essa região toda é o Ré. Tá ao contrário. Aí, gente, mas aqui tá certinho. Aqui o Mi e aqui o Fá. E aí eu volto come-come. E aí, ó, vocês colocam os dedinhos aqui das crianças e elas vão fazer. Aí teria que inventar mais um movimento, né? Porque nós fizemos só três, vamos fazer o quatro. O quatro pode ser bum, bum. Então, ó, recapitulando, o movimento do Dó, que é o primeiro, é tchum. Eu não lembro o som que eu tinha feito. Depois o outro, ta-ta-ta-ta-ta. Ta-ta-ta-ta-ta. Depois o terceiro que eu fiz foi. Ai, não lembro, gente. A professora tá com uma memória muito boa, né? Vocês observaram. Depois o terceiro, acho que foi alguma coisa de. Não, isso daqui eu falei que era variação, né? Ta-ta-ta-ta-ta. Gente, eu não lembro. Eu vou criar agora um. Dá pra fazer. Tum. É, não tô lembrando o segundo que eu criei, então eu vou criar um, gente, independente do que eu tinha feito. Então vai ficar. Ah, lembrei. Era o recolhendo os dedos. Então esse é o Mi. Então esse é o Mi. E o Fá vai ser bum, bum, bum. Abro todos os meus dedos. E aí, ó, eu vou fazer em dupla, né? Um, dois, três, quatro.
E aí o outro aponta qual ele quer. Aí a pessoa que fez mostra, aqui apareceu dó e mi. Então a pessoa apontou lá, por exemplo, mi. Então se ela apontou o mi, ela vai fazer tum, tum, tum. Aí trocou. Essa pessoa que fez pega o come come, faz um, dois, o número que elas decidirem. E aí, ó, caiu ré fá. Então eu vou fazer o fá, por exemplo, que eu escolhi. Então eu vou fazer pá, pá. E aí troca e a dupla vai cada uma fazendo o movimento que criou. Essa é outra variação para trabalhar a coordenação motora fina. Dá para usar também, gente, a sonoridade da sílaba, né? Como aqui, se vocês estiverem trabalhando com as crianças, né? Se elas tiverem processo início ali de alfabetização, dá para vocês explicarem que D com O é dó. E aí, quando fizer o um movimento, falar, por exemplo, dó. Ré, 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 ré. Ré, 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 ré. Mi, mi, fá, fá. E aí, quando elas forem executar, juntar esse som, porque aí vocês vão falando para elas, né? Que elas têm que fazer o som da sílaba que está aparecendo ali, junto com o movimento. É uma maneira de trabalhar, além da coordenação motora fina, ainda a questão auditiva, né? E junção ali do som da sílaba com a sonoridade ali dessa sílaba. É, o som da sílaba. Outra possibilidade, se for difícil ali coordenar, né, muitos alunos com come-come, é colocar na lousa. Então, por exemplo, você escolhe dois movimentos, dó e ré. Aí, vamos fazer junto, ó, o movimento do dó, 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 movimento do ré, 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 ré. E aí você vai apontando. Quando você aponta o dó, eles têm que falar dó e fazer dó. Quando você aponta o ré, eles têm que ré, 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 fazer. É uma maneira de trabalhar a coordenação das duas mãos e, ao mesmo tempo, essa questão da sonoridade. Bom, gente, por hoje é isso. Espero que vocês tenham gostado. Espero que as dicas tenham sido úteis. E aproveitando, em breve eu terei novidades aqui no canal sobre um super aulão que eu vou dar, uma aula especial de como utilizar música nas escolas. Então, se você ainda não me segue, já me segue por aqui e ativa o sininho para você receber as notificações de tudo que eu posto. Combinado? Grande beijo, até a próxima terça. Tchau, tchau.